Roberto Alcântara, seu canal informativo eclético diretamente de Santo André, São Paulo. Uma vinhetinha aí para você guardar bem. A ideia hoje central é discutir de tema complicado, né? Sempre quando a gente fala de futebol, política e religiões, a gente entra em parafuso, né? Sai até, às vezes, até briga, parentes deixam de conversar um com o outro por isso. Podem acreditar que isso é pura verdade. Mas o que eu quero enfatizar aqui, algumas coisas, é que existe cristão que muitas vezes, sem conhecimento, apoiam partidos de esquerda e suas pautas, né? Então eu vou falar a respeito dessas pautas e falar dentro da palavra para o cristão entender que não pode realmente apoiar esse tipo de pauta. E se apoiar, né, é democrático a coisa, né? E tanto a livre escolha também. Deus nos deu o livre-arbítrio, né, de poder o caminho que queremos trilhar. Tá? Mas não podemos trilhar esses caminhos sem conhecer a plena e a real verdade. Então, eu quero tentar ilustrar isso. Então, primeiro ponto, né, que todo partido de esquerda defende é ideologia de gênero. Ok? Então, vamos entender o que a palavra de Deus fala a respeito de ideologia de gênero, né? Então, tá lá, em Gênesis 1, 27. E Deus, portanto, criou os seres humanos, à sua imagem e semelhança. A imagem de Deus o criou, macho e fêmea. Ok? Então, já começa daí, né? A prova que existe somente dois sexos. Então vamos lá, né? Aí o pessoal vem, não, mas Deus não é amor? Deus é amor, mas é justiça e tem coisas que repudia, ainda dentro da ideologia de gênero, né? Então vamos citar o outro versículo, Levítico 20, 13, diz assim: quando também um homem se deitar com outro homem, como com mulher, ambos fizeram a abominação, certamente morrerão, o seu sangue será sobre eles. Tá? Isso é o que diz a palavra. Aí alguém vai falar, mas espera aí. Como eu posso entender isso aí, né? Porque isso aí é no velho, né? No novo Deus veio, Jesus veio e acabou com tudo isso. Isso é somente amor hoje em dia, né? Deus ama todo mundo, ama o pecador, né? Por que que isso aí é lá no velho, não existe mais? Existe sim, tá? Vou citar isso no novo para vocês. 1 Coríntios 6, 9. Vou pegar até a palavra para vocês verem que eu estou lendo de lá, ó. Vou ler aqui para vocês terem a noção do que diz atualmente, tá? Diz assim o 9, 1 Coríntios 6, 9. Vocês não sabem que os injustos não herdarão o reino de Deus? Não se enganem aqueles que se envolvem em imoralidade sexual. Adoram ídolos, comete adultério e se entrega às práticas homossexuais. Vou ler até o 10 só para completar. São ladrões, avarentos, bêbados, insultam pessoas ou exploram os outros. Não herdarão o reino de Deus. Então, para vocês terem ideia, tudo isso, né, já está bem claro aqui na palavra de Deus. Tem outras traduções que falam abomináveis, né? E tem outras traduções que falam efeminados, tá? Em Apocalipse 21:8 também fala a mesma coisa lá. Se vocês procurarem, fala lá, né, das abominações,
ali dos tímidos, né, que muitas vezes quer ser politicamente correto dentro da internet e não fala a verdade para os outros, ok? Então, se alguém tiver curiosidade, é só ler no Novo Testamento que João escreveu na ilha de Patmos, está lá, né? Apocalipse 21, versículo 8, repete a mesma coisa de Coríntios. Tudo isso no Novo, já com Jesus já ter vindo, né? E Jesus, só para vocês terem ideia, ele veio para cumprir, ele não aboliu nada do Antigo Testamento. Houve algumas alterações, sim, através da graça, né? O sábado, algumas outras coisas, mas ele veio para cumprir com justiça. Então, ele diz lá, né, que os maiores mandamentos é amar ao próximo como a ti mesmo e amar o seu Deus de todo o coração e cumprir tudo aquilo que a palavra está escrito, tá? Então, tá aí. Cristão não apoia ideologia de gênero, ok? Outra coisa. Então tá lá, né? Aborto. Nossa, aborto. Por que o cristão não apoia aborto? Porque é matar. A partir do momento que foi concebida, é uma vida, né? E ninguém tem direito de tirá-la. É, independente do que tenha ocorrido, do que as pessoas falam, tá na palavra. Então, é mais uma pauta do pessoal de esquerda que é bem claro isso. E por que que eles apoiam isso? Porque em nenhum momento eles temem a palavra de Deus, não acreditam na palavra de Deus. Então, como um cristão pode apoiar um partido desse e depois orar pelo seu filho, para ele não ser um homossexual, para ele não ser um ladrão, para ele não ser um tirano, para ele não ser um assassino? Eu não entendo como. Ok? Legalização das drogas é outra pauta aí que a esquerda, né? PSOL, PT, PCdoB e outros aí apoiam veemente essa cultura de legalizar a maconha e outras drogas aí. É, eu vou ler um texto, né, para vocês terem ideia, que até o vinho, dado ao vinho, não era bem casado, né? É, a palavra fala para não acontecer isso. Então diz assim, né? É, não deve ser tomado, né, ou arrebatado, né, ou tomado por vinho, nem a violência, mas ser amável, pacífico e não amante ao dinheiro. Tudo isso está no mesmo versículo. Então fala que ele não pode ser tomado pelo vinho. Por quê? Quando é tomado pelo vinho, ele fica bêbado. Quando fica bêbado, ele se solta, né, e faz coisas ali, dizendo que não lembra, mas é tudo conversa mole. No fritar dos ovos, o bêbado sabe o que fez, sim, né? O drogado já é pior. Vocês já imaginaram? Tudo que perde o controle, a palavra de Deus diz que nós temos que ser controlados, que temos que ter um pavio longo, né? Demorado para irar, demorado para fazer coisas. E não roubar, não matar. Então, você inclui a droga é o seguinte: o drogado, ele não tem controle sobre si, né? Ele é viciado químico ali. Então, ele tem que ir atrás da droga. E quando não encontra, ele rouba, ele mata, ele xinga, ele acaba com tudo de dentro da casa. Como um cristão pode ser a favor de uma pauta dessa, liberar droga? Entenderam? Não entendo isso. Como cristão que se diz cristão apoia uma pauta dessa? Vamos para outra. É, destruição dos valores. Uma coisa chama, né, valores familiares, para completar. Então você tem aí, né, o pai, a mãe e os filhos. Hoje em dia casa homem com homem e mulher com mulher. E eles querem constituir famílias adotando. Você já vê aí uma família normal que se divorciou, já existe problema, porque o pátrio poder faz falta para uma criança. Muitas vezes a criança se espelha no pai. Né? Tem o pai como autoridade. Isso é quebrado quando existe o divórcio.
E o divórcio, inclusive, está na palavra de Deus, é somente por adultério. Né? Quando alguém adulterou com alguém, o outro tem direito de pedir divórcio e se casar novamente. Não por incompatibilidade de gênero ou por outro motivo. Tanto isso é verdade que no passado as famílias casavam, né, sem ter esse namoro que existe hoje. É, escolhia ali o pai, a família escolhia o marido e a esposa para o filho ali e tinham que ir até o final ali. E quando cometiam adultério, eram apedrejados, né, segundo a lei. Com a graça veio, então, devido a tanto divórcio, devido a tanta coisa errada, né, que Moisés, por causa da dureza dos corações, permitiu o divórcio. Então, o que aconteceu com isso? Então, começou-se as famílias darem seus filhos em namoro, né? Com reservas e ter pessoas acompanhando isso para se conhecer e não ter essa famosa incompatibilidade de gênios, né? Os gênios é aquilo que não combina. Então, iam ver para ver se dava certo. Então começou-se a utilizar esse sistema. Hoje em dia não existe mais nem isso, né? A pessoa sai com a outra ali e já vão ter relação sexual antes mesmo do casamento. Então o que a pessoa aguardava muito tempo, hoje já não se aguarda mais. Uma pequena correção eu quero fazer, né? Como eu falei muito rápido, eu falei a respeito de Moisés, que Moisés, por causa da dureza dos corações, ele permitiu o divórcio, mas isso foi no Velho Testamento, tá? Agora, a parte da graça é em Jesus Cristo, ok? É que falei muito rápido ali, parecia ser a mesma coisa, não é? Moisés foi no Velho Testamento, por causa das durezas dos corações, então foi permitido o divórcio. Já quando a vinda de Jesus Cristo, né? Entrou-se a época da graça, então nem tudo era apedrejado e não existia mais a morte, né? E sim esse período que Deus deu para que as pessoas se convertessem ao verdadeiro evangelho cristão, ok? Então agora vamos passar para outro tema e outra pauta, né? Também de partidos de esquerda que o cristão não deve apoiar. Seria a doutrinação nas escolas, né? Tanto de doutrinação política quanto de doutrinação evangélica ou católica ou qualquer outro tipo de religião em escola. Escola, ela deve ser utilizada, sim, para temer a Deus como um todo, tá? Independente de ensinar para a criança ser umbandista, ser espírita, ser evangélica ou ser católico, qualquer outro tipo de religião, não. É para ter amor à pátria e temer a Deus. Isso sim, como um todo, né? Não ir ali, ou ser mesmo até ateu, né? É o direito da pessoa de escolher o que quer ser. Mas, como princípio, num país que nós estamos ser 70% temente a Deus, então seria até lógico isso, mas até não defendo isso, tá? Mas o que eu quero deixar claro aqui, escola é para ensinar matemática, geografia, português, química, física e nada de partido político. Ensinar, sim, que existe democracia, que não existe ditadura, existe o voto, mas não entrar no mérito que você tem que ser de direita, de esquerda, que você tem que ser crente, que você tem que ser católico, que você tem que ser umbandista. Nada disso eu creio. Isso aí não está na palavra, mas eu estou entrando num fato muito importante, né, que escola não é para isso. Outro tema importante também é ofensas a religiões, né?
A palavra diz que não é nem por força nem por violência, né? É somente por amor e pela graça. Então, queridos, cada um que pregue, o que acha, o que fale, mas independente disso, não temos direito de ofender, chutar santo, destruir nada de ninguém, né? Isso é totalmente errado, ou perseguir qualquer religião. Isso está fora de todo tipo de contexto, né? Principalmente para o cristão, que ele deve a repudiar o pecado, não o pecador. O pecador deve ser amado e deve ser modificado pela palavra e pela perspicácia, pelo convencimento do Espírito Santo. Então, a gente não pode ficar aí brigando por causa de religião. Um exemplo disso, claro, é quando tem a passeata gay na Paulista lá, que o pessoal pega o crucifixo, coloca na sua genitália, tanto a feminina quanto a masculina, e isso trazendo, né, que eles não acreditam no catolicismo, que eles não acreditam nos cristãos. E ficam ali ofendendo, né? Quem crê, tanto de qualquer tipo de religião, né? Sou totalmente em contra. Agora, você cristão, vou deixar o finalzinho de tudo isso, né? Tem na palavra de Deus que fala assim: como numa fonte amargosa e numa pode sair água amarga e doce ao mesmo tempo, né? Ou seja, numa fonte pode sair dois tipos de água. Não pode. Como você, sendo cristão, conhecendo a palavra, você apoiar partido de esquerda, que não acreditam em Deus e são ateus? Porque diz que quem não adora a Deus é inimigo de Deus. Então, se é inimigo de Deus, é inimigo do cristão. Agora, diz que feliz é a nação cujo Deus é o Senhor. Também diz na palavra isso, né? E diz que a inteligência do homem, começa o princípio da inteligência e da sabedoria, é temer a Deus. Então, como nós podemos, né, apoiar partidos de esquerda que não creem em um Deus vivo? Então, aí falam, né, mas por que o cristão apoia o Bolsonaro e não apoia o Lula? Uma. Não se provou nada que o Bolsonaro é ladrão e já provaram que o Lula é ladrão. Independente se o Bolsonaro é convertido ou não, ele teme a Deus, do jeito dele, tá? Mas teme, ele lá professa que teme a Deus. O Lula já não professa, como outros não professam, né? Que temem a Deus. Haddad é um, né? E a gente vê aí esse pessoal, quando chega perto de eleição, vai tudo nas igrejas aí, enquanto Bolsonaro recebe todo cristão e está, inclusive, tentando colocar um ministro evangélico. Então é por isso que eu apoio a direita e não apoio a esquerda, né? E tanto que Cristo está à direita de Deus. Só para finalizar, tá bom? Um abraço. Até o próximo vídeo. Se você não gostou da explicação, é um direito todo seu. Mas eu estou tentando explicar de acordo com o que eu creio. Eu sou cristão e estou explicando segundo a palavra de Deus. Ok? Então, se gostaram, deixe seu like. Se não gostaram, também é um direito seu. Mas se quiserem compartilhar, vou ficar muito grato. Assinem o canal aí e faça ele crescer. Tá bom? Que Deus os guarde, os proteja e os livre de todo o mal. Um abração.